Então, pessoal, aqui tem uma cadeia, tem três estados, tem estados A, B e C. Do A eu posso ir para o B ou para o C, do B eu posso ir para o A ou para o C, e do C eu posso ir para o B ou para o A, ok? Essa é a minha cadeia, tudo bem? E a gente pode fazer o P ao quadrado, por exemplo, usando um computador, para descobrir que ele é igual a essa estrutura aqui. Então, a gente vê que depois de dois passos, eu já posso estar em qualquer um dos estados, ok? Ou seja, essa matriz é positiva. Ou seja, depois de dois passos, tem uma chance de eu estar em A, uma chance de estar em B, uma chance de estar em C. De fato, se eu começar em A, por exemplo, tenho uma chance de eu ter ido para B e depois voltado para A, eu tenho uma chance de eu estar em A. Tem uma chance de eu estar em B, porque eu posso, por exemplo, ter ido para C e depois para B, e tem uma chance de eu estar em C, porque eu posso ter ido primeiro para B e depois para C. Então, por exemplo, tem uma chance de eu estar, se eu comecei em A, eu sei que eu posso estar em A, B ou C. Okay? E aí a gente pode resolver usando a eliminação gaussiana e achar que, por simetria, interessante, né? Que a solução é uniforme, né? A simetria, nesse caso, fica mais óbvio, eu não desenhei. Eu desenhei assim, ó, fica mais claro que a cadeia tem essa simetria, né? Olha só. Depende de como a gente desenha, né? Então, por simetria, né, a probabilidade da em cada estado é igual a 1/3 em estado estacionário, ok? Porque de cada estado eu posso ir para qualquer um dos outros dois, mesmo com probabilidade P. Né? Vou para um com probabilidade P e para outro com probabilidade de um menos P. Okay? Então, tem aí a solução. Então, esse exemplo é interessante porque a distribuição é uniforme para qualquer valor de P. Né? Independente do valor de P, é a mesma solução que é uniforme. Então, eles podem resolver usando a eliminação gaussiana, se quiserem praticar, para rechecar que de fato 1/3 é uma solução. Aqui tem outro exemplo de uma cadeia agora com cinco estados, ok? Quem pode deixar P a quarta, P a quinta. Olha só, P a quarta tem alguns elementos iguais a zero, né? Significa que depois de quatro passos com essa cadeia, é impossível eu estar, se eu comecei no estado 3, é impossível estar no estado 3. É possível estar no estado 1, ou no estado 2, ou no estado. Ou seja, se eu comecei no estado 3, com certeza, depois de 4 passos, eu vou estar no estado 3. Por quê? No estado 3, eu vou para o estado 3 com probabilidade 1. Né? Então, como é que é esse desenho dessa cadeia? Eu vou desenhar ela aqui também. A, B, C, D, E. Então, do A, eu posso ficar, eu fico lá para sempre. Do C, eu fico no C para sempre. Então, do B, né, tem uma chance de eu ir para o A, tem uma chance de eu ir para o B, e tem uma chance de eu ir para o E, e do B tem uma chance de eu ficar no B mesmo, ou de eu ir para o C, e no E tem uma chance de eu ficar no E mesmo, ou de eu ir para o B, ou para o A. Então, nessa cadeia, a gente tem estados absorventes, né? Que são os estados C, A, os estados A, C e A. Então, eu estou no B, ou no B tem uma chance de eu acabar caindo ou no A ou no B, né? E aí, então, essa é uma cadeia que, se a gente for pensar aqui nesse diagrama, se enquadra nessa classe, ela é redutível, tem estados absorventes, ok? Então, só pode ser resolvida usando o método da potência, ok? Então, se eu rodar o método da potência depois de pegar um CP muito grande, as linhas não vão ser todas iguais, mas eu posso determinar que, por exemplo, se eu estava em certo estado, se, por exemplo, eu comecei no estado 3, com certeza, no estado C, né? Com certeza eu vou estar no estado C para sempre. Aí aqui tem algumas observações adicionais sobre como achar o estado estacionário, né?
usando as equações, né, da eliminação gaussiana, né? Então, essas são as equações. E aí aqui tem um outro exemplo como resolver essas equações lineares, ok? A gente escreve as equações. Então, olhando para essa matriz, a gente tem que ser capaz de escrever as equações, né? Então, como é que a gente faz? A gente pega a matriz e bota 1 quinto de π1 mais 1 sobre 10 de π2 mais 1 sobre 10 de π3 é igual a π1, e assim por diante para os outros, até a equação final de π1 mais π2 mais π3 é igual, né? Graficamente, isso corresponderia aí eu botar aqui π1, π2, π3 é igual a π1, π2, π3, né? E aí eu faço essa associação aqui, né? Às vezes é mais conveniente botar isso aqui assim, botar aqui embaixo o π1, π2, π3, porque é evidente, ó, esse com esse, esse com esse e esse com esse. Dá o quê? Dá o. Esse aqui, igual a. Esse vezes esse é igual a π1, π2, π3. Então, quando eu faço esse vezes esse, mais esse vezes esse, mais esse vezes esse, dá esse aqui. Depois, quando eu fizer esse daqui vezes esse, mais esse vezes esse, mais esse vezes esse, dá esse. Ou esse vezes esse, mais esse vezes esse, mais esse vezes esse, dá esse aqui. Ok? Então, é assim que a gente acha a solução estado estacionário pelo método da eliminação gaussiana. Ok? Então, no livro ele tem essa solução aí estacionária. Então, aqui tem observações adicionais, macetes, né, para achar a distorção estado estacionária, usando esse termo de normalização. Tem macetes, podem ler, é interessante, ok? Mas não é nada obrigatório, ok? É como uma leitura, se vocês quiserem fazer isso aqui de maneira mais rápida, mas quem não quiser pode usar método padrão de eliminação gaussiana. Ok? Aqui tem mais um exemplo, ok? Com essa matriz de transição e as soluções estacionárias, né? Então, a gente acharia, né? De novo, mesma ideia de sempre, né? Então, a gente tem x1, x2, x3, x4, que já são as soluções estacionárias, ok? Então, a gente vai dizer que x1 vezes p mais x2 vezes 1 menos p sobre 2 é igual a x1. Né? Então, se a gente fosse resolver mais o nosso método padrão, né, a gente botaria aqui x1, x2, x3 e x4. Né? Então, x1 vezes p mais x2 vezes 1 menos p. A x3 vezes 0 mais x4 vezes 0 é igual a x1, x2, x3 e x4. Ok? Então, a equação ficaria x1 vezes p mais x2, 1 menos p sobre 2, igual a x1. Né? Esse seria o método padrão. Né? Mas usando esse macete, né, que acontece? A gente normaliza, e normalmente a gente normalizaria para dizer que a somatória dos x's é igual a 1. Né? Só que, alternativamente, para simplificar as contas, o que a gente faz? Né? Não é simplificar as contas, como um macete, né, para simplificar aqui a. Deixa de ser as contas. Né? A gente diz que a gente vai assumir que esse x1 vai ser igual a 1. Ok? Por quê? Porque aí não vai mais aparecer o x1 aqui. A gente assumiu que x1 é igual a 1. O que vai acontecer? Aquela equação que originalmente era x1 vezes p igual a. Aqui seria x1. Se eu troco o x1 por 1, o que acontece? Esse cara some e esse cara some. Né? E aí eu obtenho tudo em função das outras equações, né? Que são. O resto tudo é igualzinho como antes, ok? Faz tudo como faria normalmente. Só que no final das contas, o que é que eu faço? Né? A gente vai achar o x, a gente assumiu que o x1 é igual a 1, a gente vai achar o x2, x3, x4. E o que a gente faz?
gente bota dois que a gente encontrou, né? Então, x1 a gente sabe que é igual a 1. x2, por essa equação aqui, né, resolvendo esse sistema de equações, a gente vai achar que x2 é igual a x3. Então, a gente resolve esse sistema de equações. Acho que x2 é igual a 2, x3 é igual a 2 e x4 é igual a 1. Ok? A gente pluga esses valores aqui e divide pela soma, porque a soma dos pis tem que dar igual a 1. Ok? E aí obtém essa solução final. Vocês resolverem usando o método padrão, vai ver que dá a mesma coisa. Então, assim, é uma observação que pode ajudar nas contas, mas não sei se vale a pena. Se ajudar, beleza, mas se vocês acharem que acabou confundindo, pode só usar o método padrão, não precisa se preocupar com isso. Okay? O importante é saber que IP é igual a pi, e que a gente pode usar esse método para achar a solução estado estacionário. Okay?